Ai, meu Deus! Eu tô todo perdido aqui nos controles, velho. Porra, tomei tiro. Ah, eu tô vendo um cara ali. Tem um cara aqui, eu tô vendo ele. Preciso de uma arma, eu tô sem arma, eu tava no meio do mato. Capa. Pega. Ai. Não, pra que eu quero isso? Ai, pra que eu fechei a porta? O Igor tá sem arma, tá? Eu tô perdido, mano. Eu tô no meio do nada aqui, velho. Tô vivo, caralho. Vem cá. Cadê tu? Container, caralho. Ai. Aqui um cara. Ai. Morreu! Tô cagado, cara. Tô todo cagado. Cara. Não grava isso aí, não. A gente já tava aquecendo. Vamos pra próxima. Você acha que eu não vou gravar isso, mano? Você é louco, tio? Bem louco. Bora na escola, então. Bora escola, moleque. Já avisei que vai dar merda aí. Ó, os caras pararam no ar. Os paraquedas dos caras pararam. Nossa senhora, mano. Os caras descem igual um jato, mano. Quero um paraquedas desse, velho, na moral. Olha isso. Oh! Não, porra, sou eu, viado. Tá andando em cima de mim. Nossa, o bichinho é ruim, hein? Não, hein, viado. Eu matei um. Caralho, até que fomos bem nessa, hein? Claro, mano. Escola é God, mano. Ah, é. Eu tomei um tiro nas costas de um malandro aí. Ô, quem é esse cara aqui? É o Litrão. Eu meti bala nele. Que loucura. Mano, cadê os caras daqui, mano? Os caras da escola. Sumiu todo mundo. Eu tenho ido pros prédios. Tem um AK aqui, ó. Tem um AK aqui onde eu tô. Eu vou de rump, mano. Vou de rump 12, não quero nem saber. Vou até jogar fora a 556, munição 556, nem quero. Eu queria muito uma mira, hein, mano. Vamos descer, vamos atrás. Estou vindo aqui por trás da escola. Põe automático. Eu não tenho mira, mano, senão eu te dava. Opa, essa aqui que eu gosto, hein? Tô entrando na escola? Então eu vou por dentro da escola. Olha o cara aqui. Eles entraram na escola? Vem por dentro, ginásio. Vou subir pro segundo andar. Segundo andar eu tô. Não tem HE não, Litrão? Não. Litrão, faz ele ficar distraído aí, Litrão. Vou tentar dar a volta. Estou aqui na frente. Boa, Igor. Bem aí, Igor. Peguei um. Ah, não. Eu tô vendo o Bardock. Peguei dois. Caralho. Boa, Igor. Até que nojo, moleque. Tá roubando meu loot aí, mano. Preciso de uma arma, velho. Tem aqui, ó. Loot aqui, ó. Ficar pra nível 2 aqui. Alguém quer? Tô botando mira aqui, ó. Se alguém quiser. Ô, pegar meu negócio AK aqui. O carregador estendido, porra. Que porra é essa? Foi o outro aí que pegou. Ô, solta aqui, mano. Já joguei no chão, tá aí. Ô, louco, tio, quer roubar meu carregador estendido, safado? Cadê o carregador estendido? Tá lá no chão, lá, viado. Safado, mano. Rosoca, vamos naqueles prédios ali fora. Por aqui, ó. Mano, vocês que sabem. Tem mais AK aqui, ó. Eu quero munição de 12, essa dozinha de 2 tiros, meu Deus do céu, moleque. É um milagre de Deus essa merda. Falando, mano, eu só sou o tático do time, tá ligado? Eu só chamei a atenção pro Igor chegar lá e ele ter um suporte. Ah, cala a sua boca, mano. Agora o Bardock não sabe nem chegar no local. Cala a boca que eu matei dois, ótimo. Irmão, sou um deus desse mapa, mano. Eu só preciso de umas 4x, mano. Que eu quero pegar os caras à distância também. Tô feliz. Eita, olha o que eu achei. Eita, sou deus. O que que tu achou? É aquilo lá, 3, moleque. Quem? Carregador longo, o que que tu te perguntou? Ah, otário. Mano, eu achei uma arma muito doida aqui, velho. Eu nunca vi essa arma no jogo. É mesmo? Qual o nome? Irineu. Deixa eu só testar ela. Muito ruim. Testa aí. Ela é tipo um AK, só que piorada. Mira no rapaz de capacete 3 e vê se ela sobe. Deixa eu ver se o negócio é bom mesmo, moleque. Olha isso, mano. Parece a arma do Tachanka, velho. Eita porra! Segura o trem, mané. O Bardock já tá luteando outro prédio sem falar. É, isso aí, mano. É amizade, é assim mesmo. A traição. Calma aí. Não foi bem assim, não. É porque percebi que tava tudo. Aham. Foi bem assim, não, né, seu safado? Mano, eu tô com. Eu tenho uma mira 4x. Tá com alguém aí? Tô com 90 munição de 12. Não, nem vou usar isso tudo. Não sei pra que eu tô guardando essa porra. Tomei. Tira em mim. Tira em mim na cidade. Caralho, mano. É de car, cuidado, tá com car. Ô Igor, tem uma 2x, você quer? Eu quero, uma 2x ajuda. Top, tá aqui, tá no chão. Derrubei. Boa. Ô, dá o cover aí que eu vou tentar entrar na casa com eles lá. E aí, vamos lá em cima dos caras? Eu já tô em cima, pô. Tem uns caras aqui. A gente vai tomar dos caras da escola, dos prédios. Também tem cara no prédio. Ah, tomei. Tem dois. Nossa, tá os três ali, mané. Não tinha como. Tá os três ali. Caralho, tô morto. Morto. No meu lixo. Boa. Litrão, salva eu, Litrão. Salva eu. Meu Deus. Jogou muito, Litrão. Não, peraí. Eu não vou. No meu loot tem muito kit médico. Pega lá. Calma aí que eu tô descendo aqui. Aí não, pô. Vai aí morrer. Não, o cara tá no borro ali na frente, pô. Cuidado. Até agora não viu o cara? Pera aí. Vai.
Não, pera, em cima da casa, em cima da casa, lá no nosso... Seu buceta. Ai, tomou um seu buceta. Ó, ó, segue a calma, na moral. Paz e amor, moleque, aqui, ó. É aqui mesmo. Não, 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 eu conheço o mapa, vambora. Ih, já tô com a 12, mano. Tem mochila nível 2 aqui, alguém quer? Corre pra cá, Igor, corre. Nossa, o Igor tá longe pra porra, mano. Mano, eu tô god aqui, filho, tô de 12, moleque. Se eu dar de frente com o vou sniper os caras, mano. Opa, achei um 2x, hein? É nóis, ganhamos, hein? Pega a Kombi, pega a Kombi. Tem Kombi? Cara, a Kombi tá lá no meio da putaria agora, não tem como ir, não. Caralho, moleque, vocês estão muito longe de mim, velho. Vem, irmão. Moleque do céu, isso vai dar merda. Tô no comando, moleque, vambora. Vai dar merda, vai dar merda. Ai, era vermelha, fudeu. Agora sim. Segura na mão de Deus. Segura na mão de Deus. Vamos esperar as bombas cair, vamos esperar as bombas cair, mano. O litrão morreu, a gente tem que honrar ele. Vai na cidade ali, vai na cidade. Então vai na cidade logo. Pra gente morrer trocando. Se vai morrer, que morra trocando. Se morrer, que morra trocando. Cai a bomba em cima de vocês aí. Caralho, você vai ficar andando no campo minuto. Não tá caindo, vai cair. Eita! Oh, vai morrer não, hein? Onde é que vocês caíram? Onde é que vocês caíram? Para aí embaixo aí, caralho. Aqui? Para não. Será que ela sobe? Ela sobe aqui? Sobe não. É nóis, caralho! É vida louca, segura! Não, se passar dessa... Uhul! Vambora, filhão! A bomba! Tamo no Rio de Janeiro, parceiro! Opa, é nóis! Passou perto, hein? Oh, oh! Para essa porra! Oh, my God! Oh, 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 oh! Aqui! Ai, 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 meu cu! Caralho, para essa porra da família, caralho! Aê, caralho! Nos livramos, vambora! Vamos lutear a porra toda! Parceiro, eu gosto do meu parceiro. Tem um capa nível 3 aqui, alguém quer? Ah, claro, você vai dar um capa nível 3 pros outros. Ah, porque eu já tô com um. Vou ruxar, dá cover. Segura aí. É onde? Posição. Vai. Segura. Nossa, não acerta não, seu filho da puta. Os moleques falam vai, mas não fala posição pro Igor. Vem em mim, mané. Igor, tá na nossa frente aqui no SW, cravado SW. SW. Igor, pelo amor de Jesus, beleza, tá tô chegando, tô com mira, tô com 8x. Eita, oi, a moto chegando. Ai, passou do meu lado, não me viu. A moto passou voada aqui, moleque. Aonde? Tá no prédio, cara. No último prédio da sua frente. Já achei. Baroca, não dá pra me reviver, eu tô no prédio com os malucos aqui. Tem um... Calma aí. Vou ter que mandar bandagem mesmo. Não rusca, eu tô dando reto. Bota na minha tela, Litrão. Vou pro fight. Já tá. Não, Igor. O cara tá aí, Igor. Calma, meu irmão. Vou pro fight, mano. Sou tecnoxo, meu irmão. Eu tô vindo. Calma aí, Igor. Olha, eu miei tudo, cara. Silêncio total, hein, mano? Que isso? Ah, mandou calar a boca, a gente obedece, né? Seu arrombado, vem aqui embaixo, tô te esperando, seu corno. Ó, oh, porra. Respondeu na bala. Agora eu quero ver esses caras. Caralho! Fuzila essa porra, moleque! O Igor parou de frente com o cara, mano. Ah, mano, olha aí, velho, aí, ó. Olha aí. Boa, você viu o que aconteceu? Tá na onde, cara? Tá todo mundo em cima de mim, tá todo mundo em cima de mim, moleque. Vem que tem. Aí, granada, tá cozinhando a fraga ali. Você acha que eu não sou trouxa? Vocês acham que eu nasci ontem, seus otários? Ah, muito enganado, meu querido. Ah lá, estourou. Eita, errado porra. Ainda, ó. Pegou o Fênix. Ô, oh, vem me ajudar. Pegou aqui, eu. Mano. Ô, oh, na moral. Mais um. Tecnoche, moleque. Tecnoche, moleque! Quem é Tecnoche perto de mim, cuzão? Quem é Tecnoche perto do BMX, cuzão? Vai se segurando. Vai, eu! Vem, ruxa em mim, seus trouxa! É, fala aí, você não sabe falar não, seus otários! Tem mais um? Não, acho que não. Pera aí que eu vou mandar um drone lá. Ah, nesse na Rainbow Six, não. Isso não é Rainbow Six. Moleque, eu vou brincar um pouquinho aqui, gente. Aguenta a mão aí. Vai, continue aí, pô. Tô feliz. Matei muito trouxa. Mano, os caras até ficaram muito putos, mano. Falei, pô, morri pra um cara só, mano. Caralho. Uns três, velho. Olha lá, saiu. Quê? Jogou muito, mano. Kill cam agora. Eu quero ver essa porra. Os caras são pro player, velho. Vai tirar. Mano, isso aí foi o Tecnológico que me matou. É impossível o cara olhar pra mim e me acertar. O importante é sobreviver na cara. Cadê o moleque tá vendo, vai não? Ah, não foi ele não, mano. Foi o cara no outro prédio. Ah, tá. Entendi. Foi ele. Cadê não, o... foi o cara no outro prédio, mano. Cadê o moleque? Sumiu. Ah lá, eu apareci.
Vê se ele caiu, da coisa, deve estar lá embaixo, na casa. Ah, foi o cara do prédio, não foi ele não. Tá lá embaixo não. Show. Joguei muito. Esse vídeo chegou ao fim, meus queridos. Muito obrigado a todos vocês que assistiram até aqui. Lembrando, deixa aquele like maroto se você quer mais pub aqui no canal. Eu fiz uma edição bem mais simples dessa vez, mas espero que vocês gostem. Tô tentando fazer um vídeo mais focado no game, né? Mais um pouquinho de zoeira também. Quem curte live de pub, de R6, vou deixar o canal do Litrão aí na descrição, que ele sempre faz live lá. Canal da Twitch, beleza? O meu da Twitch também tá na descrição. E vou mandar aquele salve pros 5 últimos que comentaram no meu vídeo anterior, que foi o vídeo de Fortnite. É isso mesmo. Se você não viu, vai lá e deixa seu like. Tá bem bacana, tá? Próximo vídeo depois desse aqui vai ser Rainbow Six, prometo! Vambora pro salve! Salve Gabriel Emerencio, salve Renan Gamer, salve Elder Alves, salve Vitor Snyder e um salve para o Vinícius Vieira. Bom, esses foram os 5 últimos que comentaram, então a regra agora é o seguinte: eu tô mandando salve em todo o vídeo pros 5 últimos que comentaram o vídeo anterior, beleza? Então deixa seu like e deixa seu comentário aí que no próximo vídeo eu mando um salve pra você também. É nóis, até o próximo vídeo. Beijo nessas bundas brancas de vocês e feliz ano novo. Esse aqui deve ser o último vídeo antes do ano novo. Tamo junto, beijo nessas bundas. Até o próximo vídeo.